aí não. Da hora. Chegando aqui na cidade de Olinda, né? No centro aqui da cidade de Olinda aqui, centro histórico. Vou mostrar a orla de Olinda aí, um pouco da orla de Olinda aí para vocês. Até com som hoje, olha o som dele ali. Bora. Vamos, já veio. Vou lá. Aí ele hoje. Tá, gente, vou levar meu som pra. Vou levar meu som pra lá, que eu deixo aí, não fica dando queda no meu som, quebrando meu som todo. Ah, mas ninguém quer saber.
o cachorro que quer te vender? Qual é o cachorro que queria te vender? É que raça? Assim não, né? É de raça, é? É de raça ele? De quem é o cachorro? De quem é? De quem é? De quem é o cachorro?